beleza até que Deus aqui e uma das dúvidas que eu recebendo é que quando eu mando renomear a pasta do WhatsApp a galera fala eu não estou encontrando a minha pasta a pasta do WhatsApp sumiu onde é que ela fica e eu estranhava tá E aí eu comprei um celular novo eu tava mexendo aqui eu percebi que mudou tá então eu vou te mostrar onde é que fica você abre essa gaveta de apps. E eu uso aqui o CX explorador de arquivos. Se você quiser, download o tá abaixo. Eu abro ele e aí, aqui na tela inicial do app, eu venho armazenamento principal. Depois eu venho aqui em Android, eu venho em média e aqui eu venho em com. WhatsApp. E olha aqui a pasta do WhatsApp: é essa daqui, ó. WhatsApp tá? Então tem média e show! Olha aí as pastas aí, tá? Então é, é isso, foi um riso rápido para você achar essa pasta aí. E como fez essa atualização, eu vou gravar um novo vídeo de como passar as conversas do WhatsApp para o GB, tá? Então vai sair em breve. Eu tô falando rápido que é um Rios, mas curte aí, comenta, compartilha, dá o like e comenta se tiver alguma dúvida. Fui!